Tava stalkeando os pedidos e olha esse aqui, que legal. Pelo jeito, a pessoa gosta de colorir. Tá levando kit de canetinha da Acrylex, dois kits de lápis de colorir, sendo um tom pastel e outro tom de pele. Kit de Dual Brush. A Dual Brush é uma caneta muito utilizada para lettering, sendo que uma ponta é pincel e a outra a pontinha hidrográfica fine liner, bem fininha. No pedido também tem estojo box, esse aqui é um preto, caderneta West Village e esse livro maravilhoso da Cis, que é um livro de exercícios para ilustração, para você aprender um pouco mais sobre a técnica.